Aleluia, aleluia. Louvado seja o nome santo do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Com essas novas de paz, de grande alegria, destino. Que hino maravilhoso, meus amados irmãos. Que hino lindo. Esse hino nos traz pelo menos para mim, me traz uma esperança, como se tivesse havendo um novo amanhecer, aleluia, e esse amanhecer vai ser na glória, aleluia, quando o Senhor Jesus Cristo se manifestar para levar a sua igreja, glória a Jesus, a todos os irmãos que nos assistem, a paz do Senhor Jesus Cristo, aleluia, já temos aqui entrando no ar, irmão Denir Oliveira Alencar, temos a irmã Emília Afonso de Portugal, e eu quero dizer a todas vocês, minhas irmãs, é um prazer ter vocês novamente conosco aqui. Ah, hoje eu estou muito contente, muito feliz. Não sei se os irmãos sabem, mas onde teve um eclipse aqui na América, e eu pude participar desse evento maravilhoso do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia. Palavras faladas por Jesus que no finais dos tempos haveria sinais no sol, na lua e nas estrelas. Há muitos consideram, meus amados irmãos, que a ciência é, considera uma coisa normal. Louvado seja Deus. Irmã Belínia Oliveira, seja bem-vinda, amada, ao programa Cântico de Sião. Ao nosso técnico Itamar Júnior, também seja bem vindo ao programa Cântico de Sião. Glória a Jesus, amados. Para mim, eu fiquei tão feliz, eu fiquei tão contente. Eu mandei no zap para todo mundo. E também fiz dois vídeos no, no, no YouTube. Oh, meus amados irmãos, que maravilhas. Vocês não sabem o quanto que eu fiquei feliz e contente. Eu disse, Jesus, muito obrigada por ser participante dessa profecia, Senhor, que tu falaste. Louvado seja o nome santo do Senhor. Mas infelizmente, irmãos, até muitos mesmos pessoas que dizem serem evangélicas, que confiam no Senhor, às vezes, irmãos, eu falei para alguns, ah, isso não era big deal, isso não é uma grande coisa, irmãos, só se você não estiver ligado mesmo em Jesus para você falar uma coisa dessa. Porque quem está esperando Jesus, ele não vai falar uma coisa dessa, mas ele vai ficar feliz por saber que é mais um sinal das promessas do nosso mestre que está se aproximando de nós, louvado seja Deus. Quero dizer a paz do Senhor para todos os nossos irmãos em volta do mundo que nos assistem, a todos os irmãos nos, nos, nos territórios internacionais, todos esses lugares, na Espanha, na Alemanha, na Austrália. Ah, irmãos, na, na, na Itália também, que terminamos de entrar na Itália, na Ucrânia, na Índia, por todos esses lugares do mundo, a todos que nos assistem, louvado seja Deus, Deus abençoe a sua vida, glória a Jesus, aos nossos irmãos que nos assistem na televisão, Deus abençoe a sua vida, a todos os nossos irmãos que nos assistem no Facebook, no YouTube, Deus abençoe a sua vida, e dizendo para você. Se prepare porque Jesus Cristo está voltando muito em breve. Aleluia! Louvado seja Deus! A todos os nossos irmãos que nos assistem lá no Brasil, irmãos! Hoje eu acabei de receber uma notícia do Brasil agora à tarde, do estado de Goiás, Goiânia, Goiás, que os irmãos mandaram. É, estava acontecendo naquele momento que houve uma grande tempestade em Goiânia e o céu se emendou com a terra. E estavam caindo granitos, não sei que tipo de granitos que eram, eles não falaram, mas eles disseram que o céu se emendou com a terra e as igrejas estavam cheias de gente, as pessoas estavam correndo para as igrejas, pensando que era o arrebatamento da igreja, e pessoas chorando, aceitando a Jesus, pedindo perdão. Que maravilha! Louvado seja Deus! A nossa irmã Ione Otani, seja bem-vinda, amada, paz do Senhor Jesus Cristo, o Senhor te abençoe. Irmã Ione Queiroz, temos duas Ione aqui. Deus te abençoe, irmã Ione em nome de Jesus amado. É um prazer ter você. Glória a Jesus. Louvado seja Deus. Então, irmãos, os sinais estão se aproximando cada vez mais e mostrando que Jesus está voltando. Só não vê quem não quer ver mesmo. Mas quem quer ver e quem está esperando Jesus, sabe que Jesus está voltando. Então, a todos vocês, meus amados irmãos, o meu beijo, meu abraço a todos os irmãos. É, cada vez que eu venho aqui, irmãos, é um prazer muito grande é, ter, estar com vocês. Glória Jesus nesse programa, nessas cadeias internacionais de televisão aqui dos Estados Unidos da América, na cidade de baleeira de New Bedford, aleluia. Nós é, é, estamos televisionando daqui dos estúdios da cidade de New Bedford, Estados Unidos da América, aleluia. All American people that, that are watching this program, I would like to let you know that we are very happy to have you Be with us until the end of this program. God bless you. Aleluia. Glória a Deus. We are broadcasting from New Bedford, Massachusetts, Estados Unidos da América. Aleluia. A todos os nossos irmãos que falam espanhol, Deus lhe bendiga em nome de Jesus. A irmã Socorro na Espanha. E a todos os outros que estão na Espanha também. Que Deus lhe bendiga. Uma bendição muito grande da parte de Jesus Cristo, o de Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Amados irmãos. Hoje nós temos aqui uma mensagem muito linda, muito importante. Aliás, muito é para ser mais um ensinamento. Glória a Jesus que eu tenho aqui para falar com vocês. O título dessa mensagem são Os sete mil anos e a volta do Messias. Oh, aleluia! Nós estamos esperando o nosso Messias, o nosso Rei, que muito em breve se manifestará nas nuvens do céu com poder e grande glória. Eu me sinto feliz por ser participante. Desta maravilha de ver as coisas de Deus na época que nós estamos vivendo. Você, meu amado irmão, você, minha amada irmã, foi escolhida na televisão, no Facebook, no, no YouTube. Você foi escolhido para o tempo do fim. Por isso, se prepare, Jesus está voltando. Irmãos, eu fiquei muito contente porque é, eu recebi muitos é, comentários de pessoas que não são evangélicas, que entraram no meu canal é, ontem. E eles um, Uns aceitaram a Jesus, outros estavam desviados e aceitaram a Jesus. E assim por diante, irmãos, é muito bom. Louvado seja o nome santo do Senhor. E assim, meus amados irmãos, quero dizer para vocês que Cânticos de Sião é uma patrocinação das redes internacionais que nos patrocinam para a glória de Deus. E quero dizer para vocês que me sinto mesmo honrada do Senhor é, me dar essa oportunidade de ter o privilégio de falar a palavra de Deus. Tem dias que, irmãos, que a luta é grande e às vezes a gente pensa em desistir. Mas o Senhor Jesus Cristo ele nos dá força, ele nos dá graça, e é pela graça de Jesus que nós estamos aqui. Irmã Emília Afonso, lá de Portugal, já estava com saudade de você, minha irmã. Você está tão caladinha, não é? Espero que Deus esteja operando na sua vida, na sua causa, que você receba a bênção do Senhor Jesus Cristo na sua vida. Cada um de vocês que nos assistem nesta hora. Glória a Jesus. Irmãos, eu quero dizer para vocês que às vezes nós não valorizamos, mas irmãos, não é fácil. É, chegar aqui nos estúdios sempre e fazer a palavra de Deus, trazer a palavra de Deus de uma maneira especial. Não é fácil, eu passo em jejum, em oração, na leitura da palavra, para poder trazer uma mensagem genuína da parte de Deus para todos vocês e para mim também. Louvado seja o nome santo do Senhor. E nós iremos começar a, a falar sobre a palavra de Deus. A leitura que eu tenho hoje para vocês, irmãos, é em 2 Pedro capítulo 3, o versículo 8, somente um versículo, que diz assim, meus amados irmãos, é Há todavia uma coisa, amados, que não deveis esquecer, que para o Senhor um dia é como mil anos, e mil anos como um dia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Eu não sei, meus amados irmãos, quantos de vocês já observaram, ok? É que Deus muitas vezes usa muitos de seus padrões, aleluia. Ele usa muitos de seus padrões para revelar a sua vontade, e algumas vezes ele faz de maneira explícita, quer dizer, de maneira clara, mas às vezes até mesmo é tão simplória que uma criança pode ver, ler e entender, ok? Mas algumas vezes ele se vale. De figuras, de tipos, de segredos, de, de mistérios que nós precisamos estudar e nos aprofundar para compreendermos a linguagem de Deus, aleluia. Mas a Bíblia diz que quem está no Espírito de Deus, como diz o Salmo 19, ele aprende e ele ouve que as palavras do Senhor são sem linguagem, sem voz, sem sonho. Ouvem-se suas vozes, nós entendemos a voz do nosso mestre. Aleluia. Mas muitas vezes nós temos que estudar, nos aprofundar para compreender a linguagem de Deus. E isto tem que ser pelo quê? Pelo Espírito Santo de Deus, porque se não for pelo Espírito de Deus, nós não podemos entender. Louvado seja o nome santo do Senhor. Exemplo, uma das maneiras que Deus revela é que há um padrão, OK? Há um padrão no ciclo de número 7, ok? Há um padrão no número 7. Glória a Deus. Só, por exemplo, o primeiro segredo escondido no ciclo de, do ano 7, é, é o número 7 na Bíblia, irmãos, é o número de Deus, se vocês não sabem. Júlio Nunes, seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião, Amado. Deus te abençoe. Então, o número 7 na Bíblia, ele é o número de Deus. 6 é o número do homem. 4 é o número da terra, das quatro direções, dos quatro ventos. Louvado seja o nome santo do Senhor. E dos pontos cardeais. Três é o número da trindade. E dois é o do da concordância. A Bíblia diz que quando dois na terra concordam, nos céus é concordado. Louvado seja o nome santo do Senhor. E o número um é o número da unidade de Deus. É, existe só um Deus, um só ser único, mas no número 7 a gente vê nas escrituras de diversas maneiras, aleluia, nós vemos de diversas maneiras na Bíblia falando sobre o número 7, ok? A Bíblia afirma que Deus criou os céus e a terra em seis dias e no sétimo o que, que aconteceu? O nosso Deus ele descansou, ele descansou e a Bíblia nos diz que na terra seria dado o direito aos homens de trabalharem seis dias. Anos, aleluia, seis anos, e o sétimo ano chama-se Shemitah em hebraico. Shemitah, como nos falamos, nós falamos na última semana passada aqui, é que nós falamos sobre o escravo livre. Ele tinha que entrar no sétimo ano, que era o sétimo ano do que chamado Shemitah, ok, em hebraico, como vos falei na semana passada. E o escravo saía livre. Os irmãos lembram disso, não lembram? Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, amados, o ano Shemitá, o escravo era livre. Agora, o ano Shemitá era o ano do Senhor. A Bíblia nos fala das sete semanas, ok? Sete semanas é, é quando entra, nove, por exemplo, na quadragésima semana, 49 nona semana, quando entramos na quadragésima nona semana é o ano de quê? O ano do jubileu. Sempre Deus está trabalhando em maneiras diferentes, em ciclos de números. Louvado seja o nome do Senhor. Às vezes nós pensamos que não, mas os números têm muitos valores para Deus. E daí por diante, por exemplo, as sete igrejas do Apocalipse existem é, infindáveis exemplos. É, com o número 7, os sete candelabros, as sete menorazes, ela tem sete braços, aquele, aquele candelabro de Israel, ela tem sete braços, ele também significa a árvore da vida, símbolo cósmico, é claro. O, o, o candelabro tem sete braços, que também significa os sete dias da criação. É, é feito de ouro batido, ok? Irmã Ma Moisés Lima, seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião, meus amados irmãos. Então, meus irmãos, ele é feito de ouro batido, ele tem sete braços, que significa os sete dias da criação. É feito de ouro batido e estes braços se tornam um todo, formando uma peça só naqueles braços, Isaías 11 verso 2, ele nos fala também dos sete espíritos de Deus, eu não sei se os irmãos já leram nos fala sobre os sete espíritos de Deus o espírito de graça, o espírito de súplica, o espírito de conselho, é espírito de, de, do Senhor, é espírito de temor então irmãos, e aí vai, Deus trabalha em ciclos, louvado seja o nome santo do Senhor, ele trabalha de maneira diferente, então o número 7 é um número muito emblemático para Deus, louvado seja o seu santo nome, e que muitos Teólogos e rabinos entendem que é o tempo de permanência do homem na terra. Isso é entendido pelos judeus, que são seis mil anos e o sétimo milênio. O sétimo será o que, irmãos? O milênio de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Então eu vou mostrar para os irmãos aonde nós já estamos vivendo, a qual nós estamos nos aproximando, aleluia, da vinda do nosso Messias, na qual nós estamos esperando a qualquer momento ele aparecer nos céus com poder e grande glória para estabelecer o seu reino divino aqui na terra. Louvado seja Deus. Então, seis mil anos. Nós estamos vivendo o sétimo milênio, é o milênio do Senhor. Para muitos estudiosos, irmãos, nós estamos chegando ao final do sexto milênio. Oh, glória a Deus! Aleluia! Aonde você esteja, dê um brado de glória, dê um brado de aleluia, porque Jesus está voltando. Aleluia! Irmã Adriana, é, Adriana Dominici, seja bem-vinda, amada, ao programa Cântico de Sião. É um prazer ter você conosco. Então, meus amados irmãos, nós estamos vivendo o final do sexto milênio. E eu quero mostrar para vocês, dentro deste padrão, que Deus, aleluia, na verdade, ele está se rebelando. Ele está trazendo um segredo. E o apóstolo Pedro, ele disse, ele entendeu perfeitamente este segredo. Ele entendeu. No que diz a respeito da volta de Jesus. Ele disse: um dia é como mil anos, e mil anos é como um dia, aos olhos de Deus. 2 é Pedro 3,8, então, 8 a 10. Então, ele diz assim: há todavia uma coisa, amados, que não deveis esquecer: que para o Senhor um dia é como mil anos, e mil anos como um dia. Aleluia, louvado seja o Santo Senhor. E aí ele liga, irmãos, esta conexão. Ele coloca esta conexão à vinda de Jesus, no versículo 9: o Senhor não retarda, como alguns julgam demorada, pelo contrário, ele é longânimo, não querendo que nenhum se perca, mas se chegue ao arrependimento, ok? Ao arrependimento, Deus, Jesus, não veio ainda esperando o quê? esperando por você, amigo. Tem muitas pessoas que no meu no meu canal, às vezes elas é dizem: aí tá aí, o, o eclipse aconteceu? Não houve nada, não aconteceu nada. Oh, louvado seja Deus que não aconteceu nada na terra, louvado seja Deus, por quê? Porque você precisa de entrar no ano do arrependimento, você precisa se arrepender e chegar a Jesus Cristo, o Filho de Deus, o único e suficiente Salvador, porque senão você vai ficar aqui, se Deus já tivesse vindo, você ficaria aqui, mas Deus ainda está te dando uma nova chance, irmão Valdemir e Marta Araújo, seja bem-vindo amados. Ao programa Cântico de Sião. É um prazer ter vocês conosco. Aleluia. Então Deus não veio ainda, porque Deus está aguardando o seu arrependimento, esperando por você. No versículo 10 de, de 2 Pedro 3, ele ainda diz assim: ok? Ele virá, entretanto, como um ladrão, o dia do Senhor, no qual os céus passarão com grande estrondo, e os elementos se desfarão abrasados. Também na terra, e suas obras serão atingidas. A Bíblia nos diz que seis dias é dado aos homens, aleluia, é dado aos homens para que ele trabalhe aqui na terra. O sétimo dia é o dia do Senhor. Então, se nós inter... Não, interpretarmos segundo a ótica de Pedro, aleluia, seis dias do homem são seis anos. E o sétimo será o milênio do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Se nós olharmos na ótica de Pedro, na qual nós lemos nesta noite, ok? Jesus, irmãos e irmãs, governa na terra a partir. Jesus, no sétimo ano, ele descerá para governar na terra a partir de Jerusalém. Aleluia. E todos nós podemos é, descansar de toda injustiça. Louvado seja Deus! De toda corrupção. Todos os e eh, todas as coisas má que tem neste mundo porque reinará na terra Deus Jesus Cristo reinará na terra porque Jesus Cristo e, e o Deus e o, e o Espírito Santo eles são um só numa só pessoa então Jesus descerá em Jerusalém para reinar na terra com justiça e com cetro de ferro para mostrar que ele é o Senhor dos Senhores então aquele que veio para restaurar ele é o que vem para restaurar a a história da humanidade, aleluia, louvado seja o nome santo do Senhor, glória a Jesus, se você está aí no, na sua casa, está sentindo a, a graça de Deus na sua vida, dê um brado de aleluia, ele merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor, este ano meus amados irmãos, que estamos vivendo é portanto dentro deste mesmo ciclo, como eu disse para os irmãos, Deus trabalha em números através de ciclo é o ano do Shemitá. Portanto, o quadragésimo ano e dia 23 de setembro entrará o ano do, de que do jubileu e as promessas de Deus se cumprirão na vida de sua noiva, a Igreja do Senhor Jesus Cristo irmãos, nós estamos cada dia cada momento que está se passando como ontem nós vimos o Eclipses acompanhando as coisas de Deus nós estamos vendo que cada dia, cada ano está se passando algo tremendo no mundo, só não vê quem é cego, só não vê quem não está no Espírito de Deus mas aquele que está no Espírito de Deus, ele está contemplando está seguindo os acontecimentos da palavra de Deus, porque nós aguardamos o nosso mestre que um dia voltará para morar com ele, aleluia e se nós analisarmos a história do homem, os rabinos e teólogos entendem que cada dia da criação relatado em Gênesis apontam para um período na história da humanidade, na história dos homens, aleluia, mas na verdade são, são três, três eras que estamos vivendo, meus amados irmãos, a primeira era, ok, a primeira era... É a era da desolação que vai do ano 4.000 a 2.000. Eu fiz um quadro, mas infelizmente não vai ter jeito de mostrar porque é, eu ia fazer uma fotografia, mas não foi possível. Mas eu vou falar para os irmãos de 4.000 a 2.000 anos, ok? Antes de Cristo, de Adão a Abraão. Neste período, a humanidade experimentou o quê? O dilúvio. Louvado seja Deus. A Torre de Babel, espalhados os povos pelo mundo para diferentes regiões, 13 gerações. A segunda era vai do ano 2000 antes de Cristo e até o ano 1, que é o ano primeiro da era cristã, ou seja, da era comum, como dizem, dizem os judeus. Esta é a era de que? Da instrução que vai de Abraão, OK? Aí é Shua. Que é de Abraão até Jesus. Louvado seja Deus. Nesta era, os doze filhos de Jacó se multiplicaram no Egito. Moisés liberta o povo. A lei, né, meus amados irmãos? Treze gerações. Deus levantou Moisés e enviou as dez pragas ao Egito. Ok? As dez pragas aos egípcios. E Moisés, nesta era, traz o quê? Ele traz o Torá. Aleluia. A instrução de Deus ao povo no Monte Sinai. Ele recebeu ali a instrução de Deus aos povos no Monte Sinai. Ele traz o Torá ao seu povo. Louvado seja Deus. Até que viesse ao mundo quem? Yeshua, Jesus. Aleluia. Agora, a terceira era, ela vai do ano 1, ok? Ela vai do ano 1 que seja depois de Cristo, ou seja, o ano, o ano do Senhor, do ano 1 um, até nossos dias, são o quê, meus amados irmãos, irmãos, seis mil anos, ok? Seis dias, como disse Pedro, que se nós olharmos com a ótica de Pedro, nós vamos ver que são seis mil anos, ok? Seis dias então, no sétimo dia da criação para os sete Milênios, aleluia. Veja bem, em cada dia da criação é representado nesta tabela, nessa tabela que eu disse para os irmãos, sete dias da criação. Eu vou falar para os irmãos, que ficou tão pequenininho aqui, não tem como eu é, mostrar aos irmãos. Então, sete dias estão para sete milênios, que é chamado Ushemita, em hebraico, ok? Então, de 4 mil a 3 mil anos antes de Cristo, é. Foi o primeiro dia, que foi o domingo, ok? Depois de 3 mil anos a dois mil anos antes de Cristo, é o dia 2, que foi numa segunda-feira. No, no 2 mil anos a mil anos antes de Cristo, é o terceiro dia, que são que são terça-feira, ok? No quarto dia, aleluia, que são mil anos antes de Cristo, Mil anos antes de Cristo. Depois vem para o quinto dia, que é depois de Cristo, que é zero zero depois de Cristo, mil anos a dois mil anos, que foi numa. Nós falamos da terça-feira, ok, meus irmãos irmãs. Aqui nós estamos na segunda, estamos na terça, ok? Na sexta, na sexta-feira. Na sexta-feira, de mil anos depois de Cristo a dois mil anos depois de Cristo. Eu vou mostrar para vocês, vamos ver se dá para vocês ver. não sei se vai dar para vocês ver, mas eu vou mostrar bem de perto para que vocês vejam essa pequena tabela. Eu não sei se os irmãos na televisão podem contemplar. Os irmãos no Facebook, se puderem ver, eu mostrar assim de pertinho, ó, tá vendo a tabela? que foi feita. Então, essa tabela aqui, meus amados irmãos, diz assim que quatro mil a três mil anos antes de Cristo foi o primeiro dia que foi domingo, ok? Então, de três mil a dois mil anos antes de Cristo, foi na segunda, ok? Então, de dois mil anos a mil anos antes de Cristo, foi na terça-feira, que foi o dia três. Depois, no quarto dia de mil anos, mil anos antes de Cristo, que é zero, não tinha mais outro, é, é, tem um espaçozinho aí, irmãos, que é o número quatro, ok que vai entrar no 5 ok que é o 5 que foi na quinta-feira que de mil anos depois de Cristo é a, ao dia 6 que é depois de Cristo também mil anos depois de Cristo depois dois mil anos depois de Cristo foi numa sexta-feira então aqui entre os 5 e os 6, irmãos tem uma cruzinha pequena que significa que entre os 5 e os 6, Jesus veio, aleluia, ele morreu na cruz, ok? E começamos a viver este novo milênio, que é o milênio dos seis mil anos, louvado seja Deus. E no sétimo, no sétimo, é, ele descansou, que foi o sábado, foi o dia do descanso. Então nós estamos vivendo, meus amados irmãos, aproximadamente. É, no sexto milênio, na qual Jesus voltará no sétimo. Então nós estamos aguardando o nosso mestre. Nós estamos vivendo entre a quinta e a sexta feira, OK? Quase chegando no sábado, que é o descanso, que na qual é o filho de Deus se manifestará, OK? E em Gênesis nos fala da criação. E para cada um destes dias, irmãos, há um paralelo perfeito para o que aconteceu na história da humanidade. Louvado seja o nome santo do Senhor. Portanto, entre o quarto e o quinto milênio, Jesus veio e a cruz, aleluia, nos faz a divisão de águas entre o tempo que passou e o novo testamento que começa a partir dali. Louvado seja o nome santo do Senhor. É um pouco confuso, mas se a gente é, presta atenção, a gente apanha. Então, e chega onde nós estamos. E onde nós estamos? Eu quero perguntar para vocês. Aonde é que nós estamos? Amados, nós estamos entre o sexto milênio e o sétimo, ok? Está muito perto, meus amados irmãos, de terminar o sexto milênio. Está muito perto, aleluia, da volta de Jesus. Aleluia. E eu posso dizer, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Agora, meus amados irmãos, o que é que precisamos mesmo entender? O que é que nós precisamos mesmo entender? Esta expectativa, nós precisamos entender, amados, está acontecendo no mundo inteiro. Nós sabemos disso, no mundo inteiro. Mas o que está acontecendo no final deste sexto milênio? Amado, será que isto é uma loucura? Muitas pessoas dizem, ah, isso é loucura, ah, Deus não existe. Será que isto é uma loucura dos cristãos? Será que seja um desvareio na cabeça dos cristãos? Não, meus amados irmãos, você verá que o mundo inteiro está esperando por isso. Em primeiro lugar, nós cristãos estamos esperando o quê? A volta de Jesus Cristo, aleluia. Segundo lugar, os judeus esperam quem? Esperam o Messias. Terceiro lugar, os muçulmanos estão esperando o Madi. Literalmente, para eles é o líder que vai governar o mundo inteiro e para isso eles se valerão de duas estratégias: a Girade, ok, que é a dominação pela força, pelo medo, pelo terror, como nós vemos, e o Fatah. Fatah é um estilo de influência às nações, os irmãos não sabem. É um estilo de influência às nações. Através de quê? Através da chamada paz. Amados, vocês estão vendo o que está acontecendo. O mundo está recebendo milhares e milhares de refugiados. Amados, não estou dizendo que estas pessoas que sofrem tanto têm uma, é, como é que diz? Tem uma agenda sobre sub, sub repetícia. Não, de maneira nenhuma. Certamente eles estão querendo viver em paz, porque eles já estão cansados de tanta guerra. Eles estão cansados de tanto sofrer. Portanto, detrás do islamismo existe, existe uma agenda, ok? De fato, onde milhares de pessoas de uma mesma religião Okay? podem influenciar e até transformar o equilíbrio das nações. Na Hungria, seu presidente ah, fechou as portas para esse tipo de gente. Ele fechou as portas para esse tipo de gente porque eles têm medo de influenciarem o equilíbrio religioso da Hungria. E às vezes nós falhamos estão errado, porque é claro, eles são todos muçulmanos, irmãos. Olhem, amados, nós temos tudo para adorar a Deus nos diz que nós estamos vivendo nós temos conforto nós temos carro nós temos dinheiro nós temos o melhor nós temos tudo porém existem muitas outras pessoas que para adorar a Deus meus amados irmãos perdem a sua própria vida como nós sabemos que em muitos lugares tem sido tem sido pessoas degoladas tem sido massacre tem sido muitas coisas mas nós ainda estamos vivendo numa boa tranquilos mas meus amados irmãos eu pergunto para você: será que você está disposto a morrer por amor a Cristo, irmãos? É difícil se a pessoa pegar um de seus filhos e dizer: você nega Jesus e eu mato seu filho, irmãos. Não vai ser fácil. Nós estamos vivendo ainda abençoados, mas existem muitas pessoas no mundo que estão dando suas próprias Vida. E o que Deus espera de nós é que sejamos responsáveis porque temos a mensagem que pode transformar o mundo através da palavra de Deus. Aleluia! Louvado seja Deus. A mensagem transformadora entre os séculos 18 e 19. Mas hoje a igreja está brincando. Hoje as nossas igrejas estão brincando de evangelho. Eles não querem mais saber de nada. Irmãos, é tanta brincadeira que só Jesus Cristo na causa, como diz mesmo nós, os brasileiros. Quando quando tem a mensagem revelada de Deus para mudar o mundo, não pela força nem pela violência, mas pelo amor da palavra de Deus. Para que nossos netos, nossos filhos desfrutem um dia deste amor de Deus. A França afirma que daqui 25 anos eles terão 85% de seus cidadãos, que são o quê? Muçulmanos. Ok, irmãos? Muçulmanos. Oh my God! Dita pelos sociólogos, e lá não poderá adorar qualquer outro Deus. Ok? Com liberdade. Portanto, meus amados irmãos, divulguemos a mensagem do Evangelho enquanto há tempo. Porque é a única coisa que pode é, segurar aqueles que estão, aleluia, obstinados pelo ódio. É o amor de Jesus Cristo. E olhem, hoje o maior avivamento. Sabe onde é que está acontecendo, irmãos? Está acontecendo dentro das trincheiras do Irã. Oh glória a Deus! Onde muitos estão sendo perseguidos. Está acontecendo no Irã e no Iraque. Eles estão perdendo o controle. Porque pessoas, aleluia, de dentro deles estão encontrando a resposta em quem? Em Jesus Cristo, Filho de Deus, aleluia. Nós ficamos felizes por isso. Não por medo, nem o terror mas é maior que o é ma, maior coisa que é o amor de Cristo. Aleluia. Portanto, amados, tomemos posição nesta, nesta nesta era que nós estamos vivendo. Enquanto é tempo, ninguém quer mudar de religião. Não, mas eles querem ver é o poder de Deus sobre suas vidas. Louvado seja o nome santo do Senhor. Nós não estamos querendo que ninguém mude de religião, mas nós estamos querendo que vocês mudem de quê? Mudem de vida, aceitando a Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador da sua vida, que é Ele quem transforma, que é liberta e que dá paz. Essa paz falsa que está, que vai reinar no mundo, essa paz não vai nos levar a canto nenhum, porque a Bíblia diz que quando disser que haverá paz, haverá repentina destruição, haverá guerra, mas o nosso Mestre está voltando para implantar, aleluia, o Seu reino de paz aqui na terra. Portanto, irmãos, trabalhemos sem cessar, aleluia, proclamando a a palavra do nosso Deus, ele merece toda a honra, toda a glória e todo louvor. Louvado seja Deus! Nós temos irmã Cláudia Ribeiro, de Maranhão, entrando aí na linha no programa Cântico de Sião. Deus te abençoe, amada. O Senhor Jesus Cristo te cubra de bênçãos. Glória, Jesus! é um prazer ter você. Como nossa ouvinte nesta noite, nesse culto tão abençoado. Então, irmãos, nós cristãos esperamos o quê? Nós esperamos a volta de Jesus. Os judeus esperam o Messias. Os muçulmanos esperam o Mahdi. Os budistas esperam o Maitreya. É um nome esquisito, é o Deus deles, né, irmãos? O Maitreya. Que aparecerá para trazer em ordem as nações. Os hinduístas esperam o Mah Mahava. Mahava, Tara. Nós esperamos quem? Nós esperamos Jesus. Aleluia. Isto é profético. E a Bíblia também revela a vinda de Jesus nas sete festas chamadas festas bíblicas ou festas judaicas. Louvado seja o nome do Senhor. Então nós vemos que o número sete tem. Um ciclo. Deus considera o número 7, aleluia. Mas isto não é só para eles, para os judeus, não. É para quem crê na Bíblia e no poder de Deus. Amém, amados? Louvado seja o nome santo do Senhor. Vejam bem, o nome dessas sete festas, vou dizer para os irmãos: A primeira festa é a festa da Páscoa, ok? A segunda festa é a festa dos pães asmos. A terceira festa é a festa das primícias. A quarta festa é o Pentecoste. A quinta festa são as festas das trombetas. A sexta festa é uma festa chamada Yankipur. Ok? A sétima festa é a festa dos tabernáculos. Então, quando Deus estabelece estas festas, aleluia, Ele está nos mostrando os cumprimentos históricos. Os judeus, quando falam boas festas, eles dizem. Aque Racaissameia. É, mas nestas festas aqui são diferentes de Samé É Moedemi, que eles falam. Moedemi, que quer dizer encontro marcado. Moedemi significa encontro marcado. E além disso, significa ensaio. Então vejamos, irmãos, os cumprimentos é, da vinda do Messias, porque Deus tem encontro marcado com o seu povo aqui na terra, entre ele e o seu povo. Recapitulando. O que acontece na festa? Na festa. Recapitulando. O que é que acontece nas festas, irmãos? Da Páscoa? Nós sabemos que na festa da Páscoa, Jesus morreu. Foi acaso? Não. Ele é o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, aleluia. Jesus é o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E como o povo judeu matava um cordeiro e comia com sua família, ali estava, aleluia, pré, é, pré que um dia... Todos aqueles que se aproximassem do Cordeiro de Deus, que é Jesus, seriam libertos dos seus pecados. Louvado seja o nome do Senhor. Segunda festa, irmãos, festa judaica. É o Massá, é o, é o. Como é que diz? O Massá. Ou a, o Matsot que eles chamam. Ou seja, a festa dos pães Asmos. Eu não sou boa em, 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 em hebraico, meus irmãos, ok? Eu não sou boa em hebraico. Ou seja, a festa dos pães asmos, durante. Okay? sete dias o povo judeu tira todo o fermento, ok? Todo o fermento eles tiram, porque estas duas festas são celebradas juntos com a Páscoa e o pai de família pega o matzá, ok? Que é o pão, um pedaço de pão ele quebra aquele pão em três pedaços e esconde um pedaço bem pequeno para que seus filhos procurem e ele pega aquele pedaço e apresenta ao Senhor Deus em oração, ok? E eu te pergunto: quem é o pão que desceu do céu? O pão que desceu do céu, que foi quebrado, que foi cortado, que foi é, é, esmiuçado, foi nas profundezas da terra, aleluia, e veio da terra da, na ressurreição, quem foi? Foi Jesus Cristo, o Filho de Deus. Esse Jesus morreu exatamente na Páscoa. E foi enterrado exatamente na festa dos Pães Asmos. E ressuscitou na, na festa das. Primícias, louvado seja o nome santo do Senhor. E Paulo também entendeu isto dizendo: Jesus e canta da manaia, Jesus é as primícias, louvado seja Deus do que dos que dormem no Senhor. Aleluia, louvado seja Deus. Então, irmãos, o primeiro, o primeiro a ressuscitar da morte. E porque ele ressuscitou, todos nós também podemos ressuscitar. Um dia. Então observes: estas festas aconteceram exatamente na hora marcada, porque eram um moedim. O que é um moedim? Um encontro marcado aleluia. Ou seja, uma data marcada em que seu povo teria um encontro com Deus. A quarta festa chama-se a festa do Pentecoste. Aleluia. O que aconteceu no Pentecoste? Ah, naquele dia no Pentecoste, lá em Jerusalém, Maélia Moura, seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião, Amada. Deus te abençoe. Lá em Jerusalém, um dia, na festa de Pentecoste, o que é que aconteceu no Pentecoste? O Espírito Santo, aleluia, veio sobre a igreja e encheu toda a casa, aleluia. Agora não era mais o encontro, mas era mais o filho. Mas agora não é mais o filho, mas é o Espírito Santo de Deus. Jesus subiu ao céu e enviou o seu Espírito Santo, o Consolador, para que ele esteja conosco, aleluia, todos os dias da nossa vida. Foi enviado por Jesus, aleluia. Se encontrado com seu povo e todo aquele que recebe Jesus, o Espírito Santo, aleluia, está nele. Aqui já se passaram, irmãos, quatro festas, nem um dia adiantado, nem um dia atrasado. E agora qual a próxima festa? A próxima festa é a quinta festa, que é chamada a Festa das Trombetas, louvado seja Deus. Mas que festa é essa? Você já ouviu alguém falar hoje? É dia de, de rocha má? Rosh Chamar, você já ouviu falar isso? em hebraico. Rosh Chamar, no hebraico significa Rosh é cabeça, Ha é um artigo e Chamar é o ano. Portanto, é cabeça do ano novo. Vejam só, no pôr do sol, ok, terminou o ano do Shemitah, ok, 13 de setembro de 2015. Início, iniciou o próximo ano, ok? E terminou o mês de Elu, e entrou o mês de Tisrei. Portanto, para os judeus, eles já estão celebrando o Rosh Shamar. Aleluia. As quatro primeiras festas se referiram ao encontro de Jesus com seu povo. Aleluia. E o Senhor está querendo vir buscar a sua igreja, encontrar a sua igreja, arrebatá para levá-la para as festas e as bodas no céu. Aleluia. E agora, a quinta festa, o que é agora? O que é que esta festa representa? Amados, o som do chofá, Rema Lamanaias, Aleluia Jesus. O som do chofá, que é a trombeta, que representa não simplesmente uma buzina ou um instrumento qualquer, mas representa a voz de Elohim. A voz de Deus, aleluia. Êxodo 20, 18 a 19. Apocalipse 1 e 10. Festa de trombetas, que significa de fato em tempos de guerra. Números 10. Ezequiel 33 também fala. Também era tocada, irmãos, em santas celebrações. Aleluia. Glória a Jesus. Irmã Ivone Maurício, seja bem-vinda, amada, ao programa Cântico de Sião. Então, as trombetas, irmãos, eram tocadas, o toque do chofar, ele era tocado quando existiam é, é, santas celebrações. Êxodo 19, Levíticos 23, 25. Também anunciava as festas bíblicas. Oh, aleluia. Imagine, irmãos, quando Moisés desceu do monte Sinai. Ele estava em cima do monte Sinai. E ele olha para baixo e vê 4 milhões de judeus, aleluia, como era que ele conseguia reunir todo o povo? Tanta gente, quando não havia microfones, quando não havia nada, não havia a tecnologia que nós, nós temos hoje, como que ele conseguia reunir todo o povo? E ali Deus estabelece, aleluia, para Moisés, Lemar, canta Lamanaia. Ele estabelece o toque do chofá como uma maneira de sinalizar, de indicar, aleluia, o que haveria de acontecer. E quatro são os tipos de toque de, do chofá, irmãos. Irmãos, é maravilhoso. Oh glória a Deus! O primeiro toque do chofá é, é chamado é, tequiar. É aquele que começa. Pam pam Irmãos já ouviram? Tem, irmãos eu fiz um, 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 um vídeo com o toque da trombeta. Que coisa linda! Então eles dão dois toques. É o toque de quê? Da convocação para ouvir a palavra de Deus. Quando eles escutam o toque do sofá, com aqueles dois aquelas duas advertências, eles sabem que é para ouvir. A palavra de Deus, que Moisés estabeleceu no Torá, aleluia. O segundo toque era chamado Chevarine, que era um toque, irmãos. É, entre assim, tipo, falava mais alto, quatro vezes é, tocava mais alto. Então, o Chevarine, irmãos, era um toque para que todo Israel se reunisse, aleluia. Como Deus é sábio, louvado seja Deus, se reunisse antes de, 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 de partirem, eles pegavam seus lixos e queimavam. Tinha o um toque do chofar para que eles reunissem todos os seus lixos e tocassem fogo antes de sair do lugar na qual eles estavam. A ordem era dada e eles queimavam todo o lixo ali, as ordens dadas por Deus, aleluia. Então, quando tocava o chevari, era hora de trazer o lixo até isso, meus amados irmãos, irmãos, e hoje Deus está nos convidando, a trombeta de Deus está tocando para que nós tiremos o lixo do nosso corpo, o lixo do pecado, o lixo da nossa alma, as coisas que impedem o Espírito de Deus atuar, trabalhar na minha e na sua vida. Tire tudo que não serve dentro de você, jogue fora, porque a trombeta vai soar. E só vai ouvir o toque da trombeta, aqueles que este Estiverem preparados no Espírito de Deus para ouvir o toque da trombeta de Deus, aleluia. Onde você estiver, você vai ouvir se você estiver preparado. Tem muita gente que se preocupa, ele diz: Mas, irmã, será que eu vou ouvir o toque da trombeta? Se você estiver em Jesus, aleluia, você ouvirá o toque da trombeta de Deus, o Chevarim. Então, junte todos os seus lixos, tire da sua alma tudo que não pertence a você e limpe-se. Para encontrar com o Senhor Jesus Cristo. Então aquele toque era para que todo Israel. Se reunissem, aleluia. E antes de partirem, pegarem seus lixos e queimarem. Você já leram isso na Bíblia, irmãos? Tudo isso está escrito na palavra de Deus, aleluia. E às vezes a gente passa por cima e a gente não dá valor. Mas se a gente observar, irmãos, são coisas profundas que nós precisamos entender. E vocês vão entender no final da mensagem onde eu quero chegar. Não vai dar para nós entregar a mensagem toda no programa de televisão, mas no Facebook e no YouTube vai dar para nós entregar. Louvado seja o nome Santo do Senhor. Então, meus amados irmãos, agora vem. O terceiro toque, que era um toque mais acelerado. Se os irmãos ouviam um toque de um Oh, Deus maravilhoso, que coisa linda! Louvado seja Deus! Era um toque mais acelerado, o que significava o quê? O toque de guerra, aleluia, para dizer: teus inimigos estão aí, para dizer: você está numa guerra, venham para a batalha, venham para a peleja e venham para a vitória, porque Iavé estar a favor de vocês, aleluia. Se você estiver no Senhor, você vai guerrear. O inimigo está pronto para guerrear contra você, mas a Bíblia diz que a nossa guerra, ela é espiritual, aleluia, no mundo do espírito. E o último toque, irmãos, era chamado tequear kidolá, OK? Que era o mesmo toque como o primeiro que nós já falamos, mas porém mais longo, mais longo. Irmão Carlos Dias, seja bem-vindo, amado, ao programa Cântico de Sião. Deus te abençoe, é um prazer ter você conosco. Aleluia. Então, o último toque era, era chamado Tequiar -que do que era o mesmo toque como o primeiro, mas, porém, longo. E você pode até pensar, missionária, o que é que isso tem a ver com a gente? Você pode até pensar isso, o que é que, que isso tem a ver com a gente? Meus amados irmãos, tem muito a ver. Aleluia. Glória a Jesus, porque nas sinagogas de todo o mundo, na festa de trombetas, estes quatro toques serão tocados, aleluia! 99 toques divididos nos quatro timbres, louvado seja o nome santo do Senhor. Mas o tequiakidolá é chamado também do toque de trombeta, que é um toque longo. E quando olhamos a palavra de Deus, o que, que os apóstolos entendiam acerca da vinda de Jesus? Em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 52 diz assim: No momento não abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará. Os mortos ressuscitarão primeiro em corpo incorruptíveis, e nós seremos transformados. 1 Tessalonicenses, capítulo 4, 16 e 17, porque é, por quanto. O Senhor mesmo, dada a Sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá do céu e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Versículo 17. E nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles, entre nuvens, para o encontro com o Senhor nos Ares, aleluia. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Oh, irmãos, nós não vemos a hora de encontrar com o nosso Mestre, aleluia com nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Os sinais estão se cumprindo e para muitos irmãos é como se fosse nada, é como se fosse uma brincadeira. Mas para aquele que teme ao Senhor, ele sabe que são promessas de Jesus, são palavras faladas por Jesus. Ele mesmo disse lá no Monte das Oliveiras que haveria sinais no sol, na lua e nas estrelas. E Deus, Jesus disse assim: "Olha, vede, não vos enganeis. Quando essas coisas começarem a acontecer, não é o fim, mas é o princípio de dores. Então, irmãos, nós estamos vivendo o princípio de dores. Só não vê quem não quer. Louvado seja o nome santo do Senhor. Aleluia. Glorifique ao Senhor onde você está. Se você está se preparando para encontrar com o Senhor, saiba. Aleluia, que um dia nós iremos ouvir o toque da trombeta, o toque do sofá. Nós iremos encontrar com o Senhor. Quantos esperam este dia, meus amados irmãos? Aleluia. E muitos dizem: ninguém pode saber quando. Ninguém sabe o dia. Nem hora. Foi o que Jesus disse. Que ninguém sabe. O dia e nem hora. Mas nós, irmãos, para podermos interpretar isto, nós temos que conhecer o contexto judaico. Nós não somos judeus. Mas se, você, se nós entrarmos nas escrituras judaicas, nos ensinamentos judaicos, nós vamos entender muitas coisas, irmãos. Aleluia! Que nós não entendemos. São mistérios para nós. Nós não entendemos. Nós não vemos a clareza. Mas nós iremos, se nós nos aprofundarmos, nós vamos ver. Aleluia! No contexto judaico, todas as festas de Israel. Iniciam-se na lua nova, na lua cheia, na metade do mês. O mês judaico é regido pela lua, os ciclos de 28 dias. Então toda festa, você sabe quando começa, porque a lua é cheia. Aleluia. Mas a festa de trombeta era a única a ser iniciada na lua nova, só. Um, um, um risco no deserto, aleluia. Se você olhar para a lua no deserto, era somente um risquinho lá no céu. Louvado seja o nome santo do Senhor! E somente essa festa, a festa das trombetas, era iniciada na lua nova. Louvado seja o nome santo do Senhor! Aleluia. Glória a Jesus. Lá no deserto eles viam a lua nova. Tinham muitos observadores, irmãos, da lua naquele tempo, para que eles não perdessem a data. Porque os judeus, eles são severos na maneira de buscar a Deus. Eles simplesmente não acreditam no Novo Testamento, porque isso aí já foi ordem divina, que senão nós não teríamos o direito de sermos salvos. Louvado seja o nome santo do Senhor. Mas eles tinham observadores da lua para dar início à festa. E a trombeta sova. Aleluia! No meio deles aquela trombeta tocava e ia passando, passando até chegar em Jerusalém. Aleluia! Nas mãos dos sacerdotes. E ele declarava o início da festa. Louvado seja o nome santo do Senhor. Porque esta festa vai se iniciar para nós, aleluia. Um dia, quando a trombeta tocar nos céus, aleluia. Quando os mortos ressurgirem Oh, aleluia! E nós seremos transformados para encontrar com nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo nos ares. Aleluia. Então ali era estabelecida o início da festa do mês. Para não ter dúvida, e foi estabelecido dois dias para a festa. Ainda hoje, eles fazem assim: o Roche Chamar é celebrado em dois dias. Então, amados, nós não podemos saber nem o dia nem a hora, porque esta festa durará só dois dias. Aleluia. Maristela, seja bem-vinda, amada. Que prazer ter você. Conosco, louvado seja Deus. De Brasília, entrando no programa Cântico de Sião, louvado seja Deus. Então, irmãos, esta festa é só dois dias, aleluia. Agora nós podemos saber quando Jesus virá. Sabe quando? Nas festas das trombetas, é assim, o que, é assim que eles estão falando. Quem sabe, irmãos, ainda hoje mesmo, para você ou amanhã, aleluia. Muitas pessoas pensam assim: ah, ninguém sabe o dia que Jesus vai vir. Jesus já veio para muita gente. Aqueles que o Senhor vai levando. Quem sabe o Senhor pode vir para você hoje mesmo. Como aquele homem disse assim: Alma, come, bebe folga. E a voz do céu desceu e disse: Olha, homem, louco! O que tens preparado? Para quem será se hoje te pedires a tua alma? Irmãos, nós temos que estar preparados a todo instante, a toda hora. Aleluia! Nós temos que estar preparados. Glória, a Jesus. Então, às vezes, as pessoas, ah, Jesus virá nas festas das trombetas, sabe quando nas festas das trombetas? Quem sabe ele vem hoje mesmo para você ou para mim. Mas o que é isso tem a ver conosco? Às vezes a gente pergunta: o que é isso tem a ver conosco? Vejam bem, irmãos, há quatro tipos de toque, como já disse para os irmãos, das trombetas. O primeiro tequiar, que é o toque para a convocação para se ouvir a palavra de Deus, amados. Deus tem convocado o seu povo, aleluia, ao mundo para ouvir sua palavra, para o arrependimento total, aleluia. Oh, louvado seja Deus, mas os corações estão endurecidos. As pessoas não querem saber de Deus. As pessoas não procuram adorar a Deus, mas Deus Está convocando, a trombeta está tocando, o tequiar está tocando, o toque é a convocação para se ouvir a palavra de Deus, aleluia. Agora, o segundo toque do chofá é o chevaribe, ok, que é a convocação de Deus para nós e seu povo nos ajuntarmos o lixo para ser. Queimado, portanto Deus está nos chamando para que o Espírito Santo queime, aleluia, o lixo de nossas vidas, os pecados escondidos, vidas é dissimuladas, pessoas frias diante de Deus, aleluia, louvado seja o nome Santo do Senhor. Ele está chamando para que você queime o lixo da desilusão, das fantasias que te envolve com esse mundo e tira a sua visão espiritual com Deus. Aleluia, louvado seja o nome santo do Senhor. Vamos estar preparados, irmãos, para ouvir o chevaribe tocar aos nossos ouvidos, aos nossos corações, aleluia, para que nós possamos arrancar para fora o que não vem de Deus, aleluia. Glória a Jesus. A todos os irmãos que nos assistem na televisão, está chegando o término do nosso programa na televisão. Nós iremos continuar aqui no Facebook, iremos continuar aqui no YouTube para finalizar a mensagem. I'm sorry, irmãos. É, a hora passa que a gente não vê. Nós não temos mais tempo para a televisão. Oremos ao Senhor. Irmãos, nos aguarde aí. Nos aguarde no YouTube, nós iremos orar aos irmãos que nos assistem pela televisão. Senhor Jesus, abençoa o teu povo. Jesus, dá eles vitória. Cobre com teu sangue. Prepara eles, Senhor, para ouvir o toque da trombeta. Quando a trombeta tocar, Senhor, que eles estejam preparados. Deus de poder. Para ir ao encontro contigo, Senhor. Que aquele que não tem Jesus, Senhor, te receba como único e suficiente Salvador da sua vida, Jesus. Oh, Deus eterno, rebalama Machuri canta. Deus te abençoe em nome de Jesus. E com esse hino maravilhoso, aleluia, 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 que você seja abençoado. Que o um novo amanhecer raiva oh, na sua vida, que o novo sol rebana e decanta, resplandeça sobre ti, sobre a sua família, sobre sua vida, sobre seus filhos, sobre seus netos, sobre sua herança. Louvado seja o nome santo do Senhor. Deus vivo, Deus poderoso. Abençoa a tua igreja. cobre a tua igreja com Deus. Fique na paz, meus amados. Meu abraço a todos vocês, o meu beijo a todos vocês que nos assistiram pela televisão e esta é mais uma realização de um grande convicção, que chega sempre ao seu lado, todos os sábados às três da tarde, com as boas novas da salvação aleluia, glória a Jesus louvado seja Deus, e aqui nós continuamos meus amados irmãos, nós continuamos falando, nós estávamos falando que o toque do Chevarim é para é a convocação de Deus, aleluia. Para o seu povo. Irmãos, esse é assim o que toca que me faz chorar. É um hino tão lindo, aleluia. Nos mostra um novo dia, um novo alvorecer. Nova esperança para nossa alma, Aleluia! Eu peço o nosso técnico que continue tocando essa música até o fim desse programa. Deus está falando aos corações através desta música, porque eu já recebi muitos comentários que amam esta música. Glória a Jesus! Então, irmãos, que o Espírito Santo de Deus? Tire o lixo de nossas vidas, os pecados escondidos, Aleluia! As vidas dissimuladas, louvado seja Deus! Pessoas frias diante de Deus. Você vai pegar este lixo e dizer, Aleluia. Você vai queimar, Aleluia, diante de Deus. Tudo isto, na minha e na sua vida, para que as cadeias caem no nome de Jesus. Aleluia. Para que as obras das trevas sejam desfeitas na minha e na sua vida, pelo poder do sangue de Jesus. Aleluia. E nós vamos viver assim para Deus. Aleluia, irmãos. Eu não me contenho. Eu choro quando eu falo a palavra de Deus. A palavra de Deus me comove.